A Connect Sul está no mercado há 15 anos, oferecendo um serviço essencial ao mundo moderno. Tudo com assistência rápida e segura, produtos de primeira linha e a confiabilidade que só uma empresa que está há 15 anos perto de você pode lhe dar. Connect Sul Soluções em Internet. Entre em contato com nossa equipe de vendas pelo telefone 3672-1581 ou em nosso portal www.connectsul.com.br. Nessa quarta-feira, 17 de fevereiro, é o último dia para o recadastramento biométrico dos eleitores de Sentinela do Sul. O prazo, que iniciou em outubro do ano passado, teve filas e muita reclamação dos eleitores de Sentinela do Sul e Cerro Grande do Sul. Mas, durante essa terça-feira, a fila foi menor no cartório eleitoral de Itapes e os eleitores que chegaram cedo foram atendidos com tranquilidade. Durante o período de recadastramento, cerca de 80% dos eleitores procuraram o cartório e conseguiram fazer o recadastramento ou, pelo menos, agendar o atendimento. Já o restante dos eleitores que não compareceram ao cartório terão os títulos cancelados e precisarão aguardar o trâmite do processo para poderem votar. A estimativa do chefe do cartório de Itapes, José França Pedroso, é de que 1.600 eleitores fizeram um agendamento dentro do prazo que encerrou em 10 de fevereiro para os eleitores de Cerro Grande do Sul. Pague o IPTU 2016 com até 10% de desconto à vista. Até 31 de março você pode aproveitar para pagar o seu IPTU e ajudar a cidade a crescer. Com o IPTU, a Prefeitura está fazendo mais pela cidade. Contribua para o crescimento da cidade. Pague o IPTU com até 10% de desconto à vista até 31 de março. Nessa quarta-feira, 17 de fevereiro, é o último dia para o recadastramento biométrico dos eleitores de Sentinela do Sul. O prazo, que iniciou em outubro do ano passado, teve filas e muita reclamação dos eleitores de Sentinela do Sul e Cerro Grande do Sul. Mas, durante essa terça-feira, a fila foi menor no cartório eleitoral de Itapes e os eleitores que chegaram cedo foram atendidos com tranquilidade. Durante o período de recadastramento, cerca de 80% dos eleitores procuraram o cartório e conseguiram fazer o recadastramento ou, pelo menos, agendar o atendimento. Já o restante dos eleitores que não compareceram ao cartório terão os títulos cancelados e precisarão aguardar o trâmite do processo para poderem votar. A estimativa do chefe do cartório de Itapes, José França Pedroso, é de que 1.600 eleitores fizeram um agendamento dentro do prazo que encerrou em 10 de fevereiro para os eleitores de Cerro Grande do Sul.